Você ficar beijando os outros na minha frente, eu vou ficar puto com você. Você faz isso o tempo todo, tá? Puto. Eu não beijei ninguém, você ficar beijando. Não beijou ninguém porque todas te cortaram, mas você chegou em várias. Para com isso. Você acha isso? Eu queria que ela aproveitasse e curtisse, mas também eu vi por um outro lado que ela não teve consideração nenhuma por mim. Eu não vou te proibir de nada. Vai e curte a parada. Eu vou curtir a minha parada. Você já tá curtindo. Eu estou solteira, então não tem que achar ruim de nada, porque agora nem explicação eu devo. Taina, quem desce pro play sempre é recompensada. Porra, eu amo vocês. Conta pra gente quem vai te acompanhar em uma noite deliciosa na City Master. Segura essa, Brasil! Não foi nada difícil tomar a decisão de quem ia comigo pra Suíte Master. Quem vai comigo hoje pra Suíte Master vai ser... o Bruninho. É, uai, quero conhecer o Bruninho melhor, já que agora eu tô solteira. Gente, foda-se. Tá. Ih, deu ruim. Deu ruim pra você, né, bebê? Que eu cheguei e você não pôde pegar o boy que você queria. Ah, já peguei, amor. Já peguei. Eu entendo os seus votos contra mim. Relaxa, bebê. Vira a página. Marina não vai com a minha cara, eu também não sei porquê, menina. Eu acho, por tudo que a gente já viveu, que é pelo Kaique, porque ela queria pegar ele desde o começo. Ela falou que tava apaixonada. E daí eu cheguei e, tipo, né... Nossa, achando que eu tô apaixonada pelo Kaique. Não queria demonstrar isso lá fora pra ninguém, entendeu? Quem que tava aqui? A Lari e o Gabriel. Será que o Gabi achou a coisa errada? Bom, se ele achou, ele tá errado. Eu não tô mais na minha cabeça, não tô mais bem de cabeça aqui. Eu fui o único otário aqui que chamou alguém que gosta. O único. Não, eu não tô mais no quarto, então. Vocês me retiraram do quarto, é isso? Só pra saber. Eu não existo mais. Você tá mais na minha cama. O Lico não tá lá? Não, mas e aí? Quantas pessoas vão dormir no quarto? Eu tô saindo do quarto que eu tava desde o início pra selar a paz. E aí chega uma menina, tudo bem, a Maria Júlia. Tá tudo resolvido, tá? O quarto é seu, tô deixando não, pra você aqui, não, ó. Não. Pega quem você quiser. Agora eu tô chegando aqui sem conhecer ninguém. O que eu faço? O que eu faço? Você fez certo, botou ela pra dormir aqui, tá certinho. Não tem ninguém falando nada, eu só tô pegando minhas coisas. Mas o que você tá pegando? Não queria confusão não, Ortega, eu tô cansada, cara. Não, então tá bom. Fica, deixa eu só arrumar minhas coisas, só pode na paz arrumar, do senhor. Pode arrumar, obrigada. Eu comentei antes de pedir, eu falei, ó, pode. Na hora eu fui muito reativa, assim, eu respondi só a pergunta, visualizando da cama e esqueci da Maju. Que na verdade a situação do Ortega entrar com uma menina no quarto é muito desconfortável pra Maju. Eu sou um cara que eu sou acostumado a não dar muita satisfação pra ninguém. Só que teve uma coisa que eu tive que contar, o sushi eu tive que comer no corpo da Rafa. Quê? Sushi no corpo da Rafa. Deus. Mentira! Deus escondido. Menina! Não, ficou um silêncio, tipo... Todo mundo. Tô tendo esse sentimento bom com ela é porque tinha que acontecer ou porque foi do momento. Tô feliz não. Que é? Tô feliz não. Que não, não me enche conversa. Que eu e tu, Ana. Mas cadê a Gui? Sei lá. Qual foi, Gabi? Nada, velho. Não vou falar agora. Mas é com o Guia? Esqueceram de contar bastante coisa pra gente. Tem gente que gelou nesse quarto. Quê? Não. Peraí. Era óbvio que isso ia acontecer. Vocês brincaram de alguma coisa, André, no barco? Brincando. De quê? De verdade ou consequência. E quais foram as consequências? Tiveram várias, ó.